É um canal. Desde criança, quando tinha lá meus 5, 6 anos de idade. E desde então nunca deixei de comer o sal. Eu não sei, eu acho que é típico aqui do Vale do Paraíba. Não sei se é alguma outra região do estado do Brasil que é o mesmo costume. Aqui em Lagoinha eu acho que ninguém é estranho. Eu acredito que uns 70% da população caça e come isso. Primeiro, quando chega na época do içá, eu caço, a minha esposa caça, eu compro, limpo e congelo. Depois vou comer o ano inteiro, quando aparece visita, a gente quer comer, quer conhecer, a gente pega, descongela e faz. Para fazer, vamos dizer, eu congelo um copo e meio cada porção. Aí descongela, passa uma água fervendo, põe sal com água, põe o óleo, põe o sal, torra, põe o sal com óleo, põe a farinha e manda ver. Canal.